Bradesco Esportes FM apresenta. O negócio é esporte. Um bate-papo sobre o marketing esportivo com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Olá para você que nos ouve pela Bradesco Esportes FM. Começamos mais um bate-papo de todas as semanas sobre o marketing esportivo. Está no ar O Negócio é Esporte. Olá também para você que nos acompanha pela internet, na nossa página www.negocioesporte.com.br e para você que nos ouve também pelo celular, no aplicativo Band Rádios. E um olá ainda para quem está sempre comigo aqui também, apresentando O Negócio é Esporte, o também jornalista Alexandre Caralta. Oi, Caralta. Fala, Sérgio, tudo bem? Olha, quem diria, hein? A bola da vez agora no Brasil é oval. Bem, se fosse a da seleção, né, Caralta? Alguns diriam que seria a bola quadrada, né? Verdade, mas essa bola oval tem dado alegria por aqui. O futebol americano já cativa perto de 3 milhões e meio de brasileiros, estima a pesquisa do Ibope Repucon, que vem despertando o interesse de investidores de diversos segmentos. Eu lembro que nos Estados Unidos, o comercial de 30 segundos do Super Bowl, a badalada final do futebol americano, custa quase 5 milhões de dólares. Pois é, Caralta, embora ainda estejamos muito longe disso, o futebol americano aqui no país já conta com mais de 100 times, dois torneios representativos e novos espaços de mídia. A gente teve esse ano, por exemplo, a primeira transmissão de uma partida da seleção brasileira da modalidade, feita pelo canal ESPN. Esse avanço também movimenta o mercado literário, com livros sobre o mundo da bola oval e a biografia de alguns astros. Talvez um dos mais emblemáticos desses livros seja o Tire os Olhos da Bola, no qual o treinador Pat Quillan explica as manhas do jogo para que os fãs possam curtir mais o esporte. A versão em português chegou ao Brasil em julho, pela editora Simonsen, cujo fundador, Rodrigo Simonsen, é o nosso convidado de hoje aqui no Negócio Esporte. Mais do que um entusiasta do futebol americano, Rodrigo é empreendedor que enxerga, nessa área, várias janelas de oportunidades aqui no país. Ele explica, por exemplo, por que o Brasil caminha para se tornar em 2 ou 3 anos o segundo mercado do futebol americano, atrás apenas dos Estados Unidos. E já temos até o primeiro brasileiro na NFL, o Cairo Santos, do Kansas City Chiefs. E na caixinha de surpresas de hoje, não podia ser diferente. A gente mostra um comercial do futebol americano no Brasil, do torneio Touchdown. E antes do papo com o Rodrigo Simonsen, que trouxe para o Brasil o livro Tire os Olhos da Bola, vamos a um rápido giro com as novidades do marketing esportivo. Golaços da semana, os negócios no mundo esportivo. Depois de se consagrar como um grande time da Major League Soccer, a Liga Americana de Futebol, o Orlando City parte agora para o futebol feminino. O Orlando Pride, como foi batizado o time das mulheres, é a 10ª equipe a integrar a NWSL, ou Liga Profissional da categoria, sob a tutela do ex-treinador da seleção americana Tom Semani. Nos Estados Unidos, diferentemente do que se observa no Brasil, o futebol feminino é campeão de audiência. A final da Copa do Mundo entre a seleção dos Estados Unidos e a do Japão foi vista por nada menos do que 25 milhões e 400 mil telespectadores. Já a Liga Americana de Beisebol fecha acordo com o Sheraton. Fora o patrocínio direto, a rede de hotéis vai responder a partir do próximo ano pelo programa de hospedagem da Major League Baseball. Hóspedes terão acesso a canal exclusivo da competição. Para apresentar a nova parceria, o Sheraton programa sessões especiais de jogos em unidades da América do Norte. A África subsaariana há muito tempo já estava na mira do UFC e vai receber agora a transmissão dos confrontos de lutas de artes marciais mistas até 2018. A Fox Africa adquiriu também a transmissão do UFC Insider, uma revista digital que reúne os destaques semanais da competição. A Visa Europa acelera o acordo com a Fórmula E e se torna a nova parceira global da categoria de carros elétricos. A operadora de cartões também patrocina o prêmio que concede 2 pontos extras ao piloto que faz a volta mais rápida de cada corrida. O novo acordo se estende por 3 anos. Hoje o assunto é o futebol americano. Rodrigo Simonsen, o nosso convidado de hoje, é graduado em Comunicação Social pela Escola Superior de Propaganda e Marketing, a ESPM, e trabalha no mercado editorial há 5 anos. No final de 2014,
Rodrigo Simonsen fundou a editora Simonsen com a proposta de trazer títulos inovadores e pioneiros ao mercado nacional. Um dos títulos lançados é Tire os Olhos da Bola, que fala justamente do futebol americano, esporte que vem ganhando grande interesse também pelos brasileiros. Rodrigo, é um prazer receber você aqui no Negócio Esporte. Sérgio, Carol, é uma grande alegria poder estar aqui com vocês, poder estar com suas, esse esporte que ativa não só os corações, mas também as mentes de muitos adoradores. Então, muito obrigado pelo convite, espero que a gente tenha um bom papo. Rodrigo, o futebol americano cresceu 800% nos últimos anos no Brasil. Segundo a pesquisa do Ibope, Repucon já cativa cerca de 3 milhões e meio de brasileiros. A que você atribui todo esse crescimento? Então, são muitos fatores que de algum modo, se ajuntam, se aglomeram para que esse crescimento seja sólido e constante. Primeiro que a gente tem que citar, que é absolutamente fundamental, é que as transmissões ganharam regularidade, né? Então, final da década de 80, até antes, havia algumas transmissões, elas eram de modo mais esporádico, né? A gente tinha a fase final, Super Bowl, mas a transmissão da temporada regular com constância começou há cerca de 9 anos, né? Com o pessoal da ESPN, o Paulo Antunes e o Geraldo Marques, que fizeram um trabalho que foi absolutamente fundamental de educação e até de evangelização. Né? De algum modo, eles foram explicando os fundamentos do esporte, que não é um esporte simples. Né? Você tem que se envolver mesmo com as regras, com os fundamentos. Você tem que ter um toque de observação, que é fundamental. Então, primeiro dos fatores, certamente foi esse. Mas nos últimos anos, houve outras coisas que contribuíram para esse crescimento bastante sólido. Né? A gente pode citar algumas, por exemplo, a entrada do primeiro brasileiro na Liga. Isso naturalmente chama uma atenção, que outros veículos, que não só de mídia esportiva a cabo, já começaram a dar atenção a isso. Né? O brasileiro no esporte que é pouco praticado. E, na verdade, ele vem sendo muito mais praticado também. Isso é outro fenômeno a ser considerado. Né? O esporte ele vem sendo estimulado pelos clubes de futebol, por exemplo. Muitos deles têm seu time de futebol americano também. E as ligas foram sendo formadas. Então, é meio que natural que isso seja paulatino e gradual. Não é da noite para o dia que você cria uma cultura esportiva, né? Você tem que primeiro cativar os fãs, eles próprios vão cativando outras pessoas, nas redes sociais o peso é muito grande também, então tem isso. Querendo ou não, tem a coisa da Gisele Bündchen, né? Ser casada com o melhor jogador de todos os tempos, isso traz algum reforço. E naturalmente as pessoas vão sendo cativadas também, elas olham no primeiro momento, não entendem muito bem, mas alguma coisa ali parece ser bacana, né? Tem estratégia, tem força, né? Tem fisicalidade, e elas vão percebendo essas nuances do esporte com o tempo. O livro, na verdade, não foi escrito, né? Eu editei, é um livro americano, do autor chamado Pat Kilman. Ele virou uma espécie de bíblia nos Estados Unidos, justamente porque ele ensina você esse tipo de nuance, né? Ele vai além daquilo que a transmissão consegue passar. Por isso que ele é um sucesso já pode ser considerado até um best-seller aqui no Brasil, porque, certamente também lá nos Estados Unidos, porque ele se apoia em algo importante desse esporte, que é a inteligência, que é a premissa do livro. Quanto mais você entender, mais você vai gostar. Eu acho que é isso que acontece mesmo com o futebol americano no Brasil. Né? Quanto mais pessoas vão entendendo, e isso é gradual, isso é com tempo, mas elas vão gostando, mas elas próprias vão despertando outros fãs. Agora, Rodrigo, você falou de alguns pontos aí que, vamos dizer assim, aproximam ou começam a aproximar o interesse do fã, do torcedor brasileiro, pelo futebol americano, né? Citou aí, inclusive, que alguns clubes de futebol também têm incentivado. Agora, você diria também que, de uma certa maneira, né?
a derrapada do futebol brasileiro, do nosso futebol, do futebol de pé, né? Do soccer, como os americanos chamam, né? Ajudou também, ou tem ajudado no avanço pelo interesse pelo futebol americano por aqui? Acho que sim, porque é curioso, assim, as pessoas elas não estão disputando só com outros esportes, né? Quando você entra nessa grande categoria de entretenimento, um esporte disputa com outro, mas o esporte também disputa com outras artes, né? Com o tempo que você gastaria com entretenimento. Cinema, teatro. E aí, o que aconteceu é que o interesse pelo futebol brasileiro me parece um pouco decadente, porque nosso material humano também é decadente, né? O Brasil já não domina internacionalmente o esporte, já há seleções com fatalmente um nível técnico muito maior, e também esses fracassos recorrentes nos últimos anos fazem com que aquele fã que não era tão fã, talvez, não era o que acompanhava loucamente o esporte, ele busque outra forma de entretenimento, porque aquilo já não entretém tanto. E o futebol americano ele pode entregar esse tipo de experiência que é muito rica, né? Que é uma experiência que envolve vários fatores. Talvez como nenhum outro esporte. Um esporte que ali, né, força, técnica, inteligência, estratégia. Né? Muita gente fica com certo preconceito, como já está acabando, mas é um esporte muito, muito violento. E não é. O futebol americano tem muito mais a ver com o jogo de xadrez do que com o MMA, por exemplo. É um esporte muito mais refinado. Quanto mais você desenvolve, isso vai te chamando para se envolver cada vez mais. É engraçado isso, né? O futebol, o soccer, ele pode ser admirado pela sua beleza estética com alguma facilidade. Você não precisa ensinar muita coisa. Qualquer garoto de 4, 5 anos consegue entender futebol. Mas o futebol americano não. O futebol americano ele exige você. Ele exige que você se dedique, que você se informe. E a internet tem um papel fundamental nisso. Também eu acho que pesa, né, nesse crescimento no Brasil. A internet se disseminando para todo canto, a facilidade de informações também aumenta. Então, foram surgindo blogs especializados, sites especializados em português que já dão esse alento ao aquele fã que passou da primeira fase, né? Que já entende o esporte, mas quer saber um pouco mais. E quando ele gosta um pouco mais também. Justamente por conta desse crescimento, né? Como a gente já falou aqui, é que o porta-voz da NFL, da Liga de Futebol Americano, nos Estados Unidos, né, o Michael Signora, já considera fazer a disputa do Pro Bowl para o Brasil em 2017. Agora, caso isso se confirme, não deve faltar público, a gente imagina que não, mas do ponto de vista de estrutura, da estrutura necessária, a gente já está preparado em termos de arenas, de estrutura, para dar mais esse passo? Quer dizer, parece que isso deve ser inevitável. E a gente já está pronto para isso, Rodrigo? Eu acho que sim. O Brasil vem se preparando, né, para grandes eventos nos últimos anos, a Copa do Mundo e as Olimpíadas. Então, certamente, se a NFL já considerou tornar-se público, é porque eles já analisaram isso. São americanos, são organizados e são muito sérios, então eles não iam soltar essa informação se eles não tivessem verificado tanto a demanda quanto essas necessidades fundamentais para que o jogo aconteça. Eu acho que o Pro Bowl tem muito a ver com o Brasil. O Pro Bowl é quando os jogadores já estão mais relaxados, é uma celebração, né, com os melhores atletas, mas não é um jogo tão pegado, é um jogo onde os atletas com a família. E querendo ou não, tem muito a ver com o Rio de Janeiro, né? Então acho que é inevitável que um jogo venha para cá. Nós já fizemos jogos no México, temos jogos na Inglaterra. E o Brasil, se tudo caminhar, como parece caminhar, vai ser o segundo mercado de futebol americano, que hoje é o México.
sei bem porquê, talvez pela proximidade, enfim, mas o Brasil tem tudo para ser o segundo grande mercado. Fazendo aí um exercício de futurologia, você acha que isso acontece em quanto tempo? Eu acho que em 2-3 anos, não deve passar disso. Porque se a gente observar as outras ligas, elas estão se globalizando, elas estão fazendo esse esforço, né, de ficarem menos localizadas no seu país de origem e se abrindo para o mundo. Então, agora, nesse final de semana, a gente teve um jogo da NBA, né, no Rio de Janeiro. A NBA já faz esse trabalho há alguns anos de expansão internacional da liga e é nessa hora fazer mesmo. Para eles é muito interessante. É mais dinheiro girando, é mais fãs, é mais possibilidades de negócios. Então, eu não vejo por que isso não aconteceria. E pelo andar da carruagem, é isso mesmo, coisa de 2-3 anos, a gente já deve ter. Rodrigo, você ressaltou há pouco os esforços que as ligas e as grandes grifes esportivas têm feito para cultivar novos mercados. A NBA, a Liga de Basquete Americana, tem trazido para o Brasil jogos preparatórios, oficinas, clínicas, e agora começa a colher os frutos desse investimento. O futebol americano vai nesse mesmo caminho? Com certeza que sim. Tem algumas coisas, alguns sintomas disso, né, que já demonstram isso. O futebol americano sabe aquela coisa bem de aula de marketing inicial, que você precisa atingir e atender as demandas que estão reprimidas. Né? O seu consumidor tem desejos que muitas vezes ele nem consegue verbalizar, mas eles estão ali latentes, e alguém oferece, e é como oferecer banana para macaco. O futebol americano tem esse aspecto. Então, quando a gente lançou o livro, por exemplo, o sucesso foi automático, justamente porque não tinha nenhum. Então, tinha muita gente ansiando por isso, mas ninguém comentava. Foi quando eu tive a ideia, estava ali no perfil do Paulo Manca, né, um dos comentaristas bastante conhecido, já muito antigo. Uhum. E ele estava lendo um livro, aquele livro que foi transformado em filme, com a atuação da Bula, que ganhou o Oscar, né, o Blindside. Uhum. E aí me veio na cabeça, poxa, eu acho que tem um mercado aí para isso, que as editoras não estão atingindo, não estão atendendo, está passando por debaixo do radar das editoras. Vou fazer o teste. Aí fiz uma pesquisa rápida, perguntando em alguns perfis, em grupos, em redes sociais, etc., se haveria demanda para esse tipo de obra, e a resposta foi absolutamente positiva. Então, acho que isso pode ser transportado para coisa maior, né? Existe cada vez mais uma demanda por espetáculos no país. Então, por que não que a NFL não viria para cá atender esse tipo de demanda? Mais atletas possíveis para eles, mais possibilidade de negócios para eles, e eles têm essa visão mesmo. Então, não vejo por que isso não aconteceria. Maravilha, eu lembro que a gente conversa essa semana aqui no Negócio Esporte com o fundador da editora Simonsen, que lançou o livro Tire os Olhos da Bola, que fala um pouquinho do universo, né, e do crescimento do futebol americano. E a gente está conversando com o Rodrigo Simonsen justamente sobre o interesse desse esporte aqui no Brasil. A gente vai fazer agora um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente está de volta com esse bate-papo com o Rodrigo Simonsen. O intervalo é rapidinho e a gente volta já já aqui com o Negócio é Esporte. Até já. Um pit stop. O Negócio é Esporte volta já na Bradesco Esportes FM. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Estamos de volta pela Bradesco Esportes FM com o Negócio é Esporte. Eu lembro que você pode ouvir o nosso programa na íntegra acessando a nossa página na internet www.negocioesporte.com.br. Essa semana estamos conversando com o fundador da editora Simonsen, que lançou o livro Tire os Olhos da Bola, falando um pouquinho sobre o mundo, o universo do futebol americano. Rodrigo Simonsen, eu lembro também que você pode seguir o nosso perfil nas redes sociais, seguir o nosso perfil no Twitter, no endereço twitter.com/onegocioesporte,
e também curtir a nossa fanpage no Facebook. Você encontra todas as informações do mundo do marketing esportivo acessando as nossas redes sociais e também a nossa página na internet. Antes da gente retomar o papo com o Rodrigo Simonsen, falando aqui um pouquinho desse mundo do futebol americano, vamos a um rápido giro com as notícias do marketing esportivo. Circuito dos Negócios. Não perca o que vem por aí no marketing esportivo. O portal Educação abre as inscrições para os interessados em conhecer os aspectos essenciais do gerenciamento de uma organização esportiva. As aulas do curso online de gestão esportiva se estendem por 30 dias. Outro curso da área, voltado também ao marketing, está programado pela Universidade Presbiteriana Mackenzie, em São Paulo. As aulas, abertas a profissionais e estudantes, vão até o dia 30 de novembro. Na esteira dos Jogos Olímpicos do próximo ano, profissionais de diversas áreas discutem na próxima quarta-feira no Rio modelos avançados de preparação esportiva. Medalhistas olímpicos, acadêmicos, pesquisadores e gestores se reúnem no Fórum SESC de Iniciação Esportiva para debater formatos que conciliem, por exemplo, as metas de alto rendimento com a saúde dos jovens atletas. Está em exposição até dezembro Visibilidade para o Futebol Feminino, no Museu do Futebol, em São Paulo. A mostra faz um passeio pela trajetória das mulheres no esporte, desde que a participação delas, veja você, era considerada imprópria. O universo do futebol feminino é retratado desde 1881, com registros do Reino Unido, França e Estados Unidos. Muito bem, a gente retoma agora o papo com o Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen, que trouxe para o Brasil o livro Tire os Olhos da Bola. A publicação explica as manhas dessa modalidade que já soma 3 milhões e meio de consumidores no Brasil. Bem, Rodrigo, o futebol americano tem lotado o estádio da Copa. Aliás, o Cuiabá Arsenal, time do Mato Grosso, pode salvar da ociosidade a Arena Pantanal. Você considera esse namoro do futebol americano com os estádios nacionais algo que vai se intensificar ou está mais para chuva de verão? E eu emendo outra pergunta. A falta de estádios para o futebol americano pode atrapalhar a previsão de que em 2 ou 3 anos nós sejamos o segundo mercado global da NFL, atrás só, claro, dos Estados Unidos? Então, respondendo a segunda pergunta, eu acho que não há necessidade da criação de estádios próprios, porque essas arenas já comportam muito bem a estrutura necessária para o futebol americano. Nos Estados Unidos, o que acontece é muitas vezes o inverso, né? A gente já teve Copa do Mundo no SoFi Stadium de Miami. Então, são tipos muito parecidos de necessidade. Não vejo nenhuma necessidade de criação de novos estádios por causa disso. Mas essa ocupação que vem acontecendo, ela é sensacional, porque ela acompanha a profissionalização do esporte no país. Que, mais uma vez, não é da noite para o dia. Você não cria fãs da noite para o dia, você não cria uma liga da noite para o dia. Isso vem acontecendo com os anos. E essa profissionalização também ela é paulatina, muito visível. Então, muitos clubes vêm investindo em atletas dos Estados Unidos para atletas aposentados para treinarem seus times aqui nos Estados Unidos, aqui no Brasil, né, poder transmitir conhecimentos que você só consegue passar mesmo se você for um insider. Então, isso é muito, muito natural e acho que vai acontecer cada vez mais. De algum modo, vai chegar o dia que você vai ter que organizar para não conflitar. E tanta demanda que vai ter. Já que você falou em conflitar aí, né, assim como o futebol tradicional, né, o futebol americano justamente também tem apresentado alguns problemas com o calendário. Em 2011, por exemplo, a gente teve 2 campeões nacionais, né, por aqui. O Fluminense foi campeão do Brasil Bowl II, o campeonato reconhecido pela Federação Internacional de Futebol Americano, e o Corinthians Steamrollers, os nomes são bonitos, hein? Conquistou o torneio Touchdown, né, o primeiro a ser realizado no Brasil, mas de forma independente. Você não acha que até para ganhar mais visibilidade não seria importante, né, interessante a unificação dos torneios? Ou é mais estratégico mesmo diversificar aí as competições e ter mais volume, ou maior número de eventos? Não,
eu acho que isso é muito uma tentativa de erro. Sabe, mesmo nos Estados Unidos, a unificação das ligas, ela aconteceu depois de muito tempo de esporte. O esporte começou ali no final dos 1800, começo de 1900, e a unificação das ligas mesmo aconteceu em 1960, então, 65, se não me engano, sabe, na década de 60, então, as coisas vão acontecendo muito naturalmente. Se eu acho que seria positivo, eu acho que possivelmente sim. É um momento, enquanto você é minoria, a coisa mais importante que tem é a união. Você precisa meio que batalhar contra um inimigo comum, nesse caso não é um inimigo, mas são de algum modo coisas que competem com o futebol americano, e a união ela se faz fundamental. Mas isso acontece mesmo, com várias ligas pelo mundo, de outros esportes. Você vai testando, vai vendo o que funciona, vê qual que se estabiliza, qual que é mais adequada, qual que é que tem mais profissionalismo, e ela vai se consolidar naturalmente. Então, por mais que possa parecer muito esquisito, ou para quem vê de fora, eu acho que isso é tudo normal dentro de algo que é muito recente. Se a gente for pegar, poxa, não tem nem 10 anos que essas coisas acontecem, em termos de fundamentação, de crescimento, de ser uma empresa jovem se fosse uma empresa. Se você vai lidar com coisas muito maiores, assim, que lidam com várias empresas, com várias entidades, vários clubes, necessidades diferentes, então é meio natural que exista conflito. Esse conflito é permitido e as coisas vão se assentando naturalmente, como for. A gente percebe que, apesar de ter conquistado já 3 milhões e meio de brasileiros, segundo pesquisa do Ibope Repucon, a gente percebe que o futebol americano no país ainda oscila. Por exemplo, alguns times não conseguem se manter e encontram dificuldades para captar patrocínios. Que aspectos precisam ser ajustados ou incorporados para o esporte atrair mais investidores aqui no país? E esse caso tem muito a ver com o programa de vocês. É negócio. A coisa fica mais organizada, tem que ter mais planejamento, tem que ter mais comunicação profissionalizada, assim, direcionada. Todos os aspectos de um composto de comunicação vão ter que ser aperfeiçoados e tratar a coisa como um negócio mesmo, do mesmo modo que é tratado nos Estados Unidos. O Brasil tem essa falha, que é uma falha estrutural do povo brasileiro, né? A gente tende a ser mais organizado, né? Não tende a fazer poupança, não tende a fazer planejamento das coisas. Isso se reflete nas nossas ligas esportivas, fatalmente. No futebol, soccer, isso ficou muito claro, que assim, durante muitos anos o futebol brasileiro sobreviveu à custa de talentos fundamentais, sensacionais, que nasciam aqui. Mas o que a gente vê nos últimos anos é que a parte estratégica tem sido muito, muito importante para a vitória. Então, não à toa que a Alemanha venceu a Copa, a anterior a Espanha venceu. É um time muito inteligente, se a gente pensar. É um time muito organizado, com planos táticos muito bem elaborados. Então, querendo ou não, falta esse tipo de estudo, de interesse, de tratar a coisa com uma seriedade, como você trata grandes empresas, né? A gente conversa essa semana aqui no Negócio é Esporte com o Rodrigo Simonsen, que lançou aqui pela editora Simonsen o livro Tire os Olhos da Bola, falando um pouco desse universo do futebol americano e do crescimento desse esporte aqui no Brasil. Rodrigo, falando um pouquinho aqui do ponto de vista de patrocínio, né, um conhecido investidor do esporte e que já mostrou as caras no futebol americano brasileiro é a Gatorade. Após lançar uma campanha sobre a NFL na internet, a marca disse que um dia ia fazer isso em terras verde e amarela, e foi cobrado aí pelos fãs, né? A marca de bebidas forneceu mais de 2 mil litros, né, de bebidas, garrafinhas, barracas para a liga durante a temporada 2012, num jogo em Foz do Iguaçu. Você notou algum outro caso de marcas conhecidas do meio esportivo nacional e que já demonstram também interesse em entrar fortemente no futebol americano por aqui, ou ainda é cedo para falar nisso?
Eu acho que acontece sim. Muitas marcas, por exemplo, o futebol, só que ele é muito associado à cerveja. Né? E as cervejarias disputam esse posicionamento de marca dentro da cabeça do consumidor. Né? Porque é uma associação natural, né? Futebol e cerveja são coisas que muitas vezes vêm acompanhadas mesmo pelo espectador. A mesma coisa tem sido feita por algumas cervejarias com o futebol americano. Então, a gente tem a cervejaria Conte, que é do Sul, se não me engano, tentou fazer esse tipo de associação. A Budweiser, agora esse ano, tenta fazer a mesma coisa. Então, o despertar das empresas vem junto, vem com interesse. Né? As empresas muitas vezes, no primeiro momento, ainda não identificaram, mas naturalmente isso acontece. Foi o que aconteceu na minha empresa também. Por mais que eu seja um fã do futebol americano, eu não estou na editora para perder dinheiro. Então eu não fiz pela paixão, fiz pela... Claro, gosto, me interesso e facilita o processo, mas eu observei uma oportunidade de mercado. Essa coisa que estava latente e que não tinha ninguém oferecendo. Então, esse tipo de associação de marca vai acontecer em vários outros setores que tenham a ver com o esporte, que se interessem pelo esporte. Basta que as agências também comecem agências de publicidade, né, comecem a apresentar esse tipo de proposta para os seus clientes. Isso, a meu ver, é tudo muito natural. Né? Na medida em que acontece o crescimento, mais pessoas capacitadas vão olhar para a coisa e vão falar, não, temos aí uma oportunidade de negócio, vamos tentar explorar. Você falou em cerveja, não posso deixar de saber a sua opinião, Rodrigo, sobre a venda de bebidas alcoólicas nos estádios brasileiros. Alguns concordam com o veto, alegando que o consumo traria ou acentuaria problemas de segurança. Outros são favoráveis à liberação, como foi feito recentemente no Rio. Qual a sua opinião? E mais, como o futebol americano no país pode se aproximar do formato de grande espetáculo adotado nos Estados Unidos? Ah, então, você tem que facilitar que isso vire um programa de entretenimento familiar. Eu acredito que, por ser uma coisa um pouco mais distante, a gente não tem contato com os atletas, não tem contato com a vida dos clubes, o fanatismo também tende a arrefecer, penso eu. Você dificilmente vai ver uma briga de uma gangue de torcedores dos Patriots contra os torcedores dos Steelers. Isso não vai acontecer. Mesmo lá nos Estados Unidos, também não acontece. De algum modo, há uma civilidade que é fundamental para o sucesso dos esportes nos Estados Unidos. Então, é muito raro que tenha algum tipo de ocorrência. Quando a gente percebe, a gente vê mais de perto, aquilo ali é, de fato, um programa familiar. Né? As famílias vão, antes dos jogos, tem uma celebração fora dos estádios, com churrasco, com bebida, toda a colocação saudável. Isso que deveria ser estimulado aqui no Brasil. A questão da bebida dentro dos estádios, eu tenho um lado meio libertário que fala, poxa, você não pode punir uma pessoa por um crime que ela ainda não cometeu. Então, você não pune uma pessoa que bebe, você pune a pessoa que bebe e briga. Então, eu acho que se for de algum modo controlado, você vender só em copos, não vender em garrafas, em latas, isso ajuda. Você toma esse tipo de medida de contenção e mas acho que com o futebol americano isso não vai ter grandes problemas, porque o clima de festa tende a superar o clima de rivalidade. Até porque o episódio lamentável que ocorreu no Recife, quando um torcedor morreu, vítima de ter sido alvejado por um vaso sanitário, acreditem se quiserem, né, os americanos, inclusive, que por acaso ouvirem esse programa, não tinham a venda de bebida permitida dentro do estádio. Não quer dizer que ele não possa beber do lado de fora e entrar, né, alcoolizado dentro da arena. A gente vai continuar esse papo com o Rodrigo Simonsen logo depois do intervalo. Eu lembro que a gente conversa essa semana com o Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen e que publicou o livro Tire os Olhos da Bola, falando do crescimento do universo
do futebol americano. A gente faz mais um rápido intervalo e daqui a pouquinho voltamos com mais uma edição aqui de O Negócio é Esporte. Intervalo é rapidinho, a gente volta já já. Na Bradesco Esportes FM, o negócio é esporte, com Sérgio Carvalho e Alexandre Caralta. Olá para você ligado na Bradesco Esportes FM, a gente conversa hoje no Negócio é Esporte com o Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen, que trouxe para o Brasil o livro Tire os Olhos da Bola, sobre as táticas e os bastidores do futebol americano. Rodrigo, o que muda nas perspectivas de mercado com a primeira transmissão de um jogo da Seleção Brasileira de Futebol Americano, feita nesse ano pela ESPN? Muda que isso inspira a pessoa. Muitas vezes você começa a praticar um referencial e aquilo surge como uma possibilidade de carreira, uma possibilidade de glória que o esporte tanto proporciona. Então, eu acho que essa transmissão, a primeira de muito, certamente, ela tem esse papel, o papel de falar, olha, isso aqui é possível, estamos em crescimento franco, a tendência é que isso se perpetue durante muitos anos, então, vem com a gente. Você acha que tem talento, tenta explorar esse tipo de talento, você pode se dar bem, você pode até virar um atleta de uma seleção nacional. A gente falou aí da iniciativa da ESPN em fazer essa primeira transmissão, e hoje é impossível a gente não falar de outras alternativas, em especial a internet, né, Rodrigo? Acho que a gente pode lembrar alguns casos interessantes aí, como por exemplo o caso do UFC. A gente pode lembrar também o caso do surf, né, que é um esporte ainda mais segmentado, mas que encontrou na transmissão via web TV uma alternativa interessante. Eu queria perguntar a você esse papel da mídia, quer dizer, apesar da gente ter alternativas, né, como a TV fechada e principalmente a internet, ainda é fundamental, e nos Estados Unidos, boa parte do sucesso dos jogos da NFL, assim como das outras ligas também, está apoiado na transmissão pela TV aberta. Você vê alguma perspectiva do futebol americano chegar, quem sabe, também à televisão aberta no Brasil? Sim. Sem dúvidas. Isso também me parece algo que virá com o tempo. A gente já tem as transmissões do esporte interativo, né? Também tem feito um trabalho até destacado pela NFL, com seus narradores. Já tem um alcance um pouco diferenciado do alcance da TV a cabo com o ESPN. E na medida que a liga, que interesse, na verdade, né, for crescendo, alguma emissora vai olhar e vai observar isso como oportunidade de negócio. E aí, como ela vai se estruturar para isso, a gente ainda não sabe. Se ela vai criar um novo time de especialistas, comentaristas, narradores, ou se já vai absorver o que já é existente, a gente ainda não pode afirmar. Mas o que eu vejo é que não deve tardar tanto para que alguma emissora observe isso como uma boa possibilidade. Bem, Rodrigo, o que você acha do modelo desenhado para a Liga Nacional de Futebol Americano? Alguns identificam até uma certa semelhança com o modelo da Índia. Como seria, na sua avaliação, um modelo de negócios ideal do futebol americano no Brasil? Eu acho que o ponto é esse mesmo. São profissionais especializados. Gente que estuda de verdade negócios, marketing, gente que é diretamente ouvinte aqui do programa. Porque vai conseguir aliar essa dimensão paixão, que ela é importante, mas não tanto, a meu ver, para quem gere um negócio, com essa dimensão mesmo empresarial. E nisso, acredito que a própria Liga Americana vai ter um papel importante de orientação. Né? Na medida em que ela foi percebendo que isso é uma oportunidade de negócio para ela também, ela própria vai enviar seus analistas, seus consultores, seus gestores, que vão colaborar com gente
que tivesse saído das principais faculdades do Brasil, de administração, de marketing, de comunicação, e eles vão se aliar para criar essa liga mais profissional mesmo. Então eu vejo que o ideal nesse plano de negócio é essa junção. A junção do que a gente tem de melhor, e aí eu vejo também, nesse sentido, as faculdades estão começando a se preocupar com isso. A FPM já tem um curso de marketing esportivo, outras faculdades também já apresentam os seus embriões desse tipo de curso de gestão do esporte. E você aliando isso com a expertise de quem faz isso há muito tempo, aí sim você cria uma liga de fato sólida. O nosso convidado dessa semana aqui no Negócio Esporte é o fundador da editora Simonsen, Rodrigo Simonsen, que, através do livro Tire os Olhos da Bola, tem ajudado a difundir o futebol americano aqui no Brasil. Rodrigo, ano que vem é um ano olímpico, né? Mas o futebol americano não conseguiu vaga na competição. O que é que a gente pode esperar do ano que vem? Quer dizer, alguma previsão de como será o ano de 2016 para o futebol americano por aqui? Eu acho que boas previsões, né? Comemorando aí 50 anos do Super Bowl, que vai acontecer na cidade de São Francisco em fevereiro, muita coisa está sendo criada em torno disso. Então, por exemplo, para contar para vocês aqui, danos bem próximos da minha editora, a gente vai publicar mais livros com uma periodicidade maior, já percebendo esse sucesso. Percebendo essa demanda, a gente consegue já estabelecer contato com as grandes editoras internacionais para que elas forneçam material para que a gente publique. Então, biografias de atletas, guias, manuais, tudo isso está sendo pensado e estruturado numa coleção. E mais do que isso, as produções nacionais estão surgindo também. Então, já revela aqui em primeiríssima mão que o Antônio Curti, comentarista da ESPN, está preparando um manual para aquele fã de primeira viagem. Aquele que não é o público do Tiro Zero da Bola. Que o Tiro Zero da Bola é um público que já entende do futebol americano e quer se aprofundar. Esse livro que o curso está escrevendo, e aí acredito que ele termine de escrever ainda nesse ano, ele tem um aspecto meio fundacional. Assim, você não tem time ainda. Qual time você deve escolher? Aí ele vai apresentando para cada time tempos históricos, curiosidades. Você pode se apaixonar por esse time por conta desse atleta, desse time, por isso que acontecer. Ele vai começar aí e vai explicar um pouco mais. Vai explicar as regras. Por que é Itália? Que é uma linha ofensiva? Quais os nomes das posições que eles fazem? Isso eu acho que vai ser absolutamente fundamental para 2016 já despontar como um ano diferenciado do futebol americano. É natural que literatura e esporte andem juntos nesse crescimento. Não existe uma coisa sem a outra. Eu lembro que a gente conversa hoje com o Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen, que trouxe para o Brasil o livro Tire os Olhos da Bola, sobre as táticas e os bastidores do futebol americano. Bem, Rodrigo, quais as principais apostas para continuar crescendo e transformar essa guinada num negócio sustentável? Bem, minha aposta ela é bem pedagógica no primeiro momento. Também são produtos, então eu sinto que haverá a maior procura por palestras, cursos relacionados à futebol americana. Os primeiros já estão sendo lançados e isso tende a aumentar. Mesmo, possivelmente, vai acontecer com a literatura. Se você tem esse primeiro interesse, é natural que você queira ter mais conhecimento. E a literatura funciona bem como esse tipo de veículo. Outros produtos, naturalmente, se associam. Porque se associam a qualquer esporte. Então, bebidas, restaurantes, isso que já vem acontecendo, muitas transmissões em bares, etc., já estimulam que haja esse intercâmbio entre marcas e esporte. Então, eu acho que nesse primeiro momento, na verdade, a gente passou do primeiro momento. O primeiro momento já foi rompido. A gente está
no segundo momento, que é do crescimento bastante vertiginoso. Maravilha, o nosso convidado dessa semana aqui no Negócio Esporte é o Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen, que trouxe para o Brasil o livro Tire os Olhos da Bola, falando do universo do crescimento, apresentando mesmo, né, incentivando o desenvolvimento do futebol americano aqui no Brasil. E agora está na hora do nosso... Apito Final! E no nosso apito final, com o Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen, com aquelas respostas... bate-bola. Eu vou começar perguntando a você, Rodrigo, aqui no nosso apito final, sobre uma jogada de mestre. Jogada de mestre, não posso deixar de ser essa visão internacional que a NFL tem tido. Ela, a partir do momento que ela se abre para outros mercados, ela ganha com isso, né? Novos atletas vão surgir, novas possibilidades de negócio vão surgir, e novos fãs vão surgir. Então, eu acho que essa é a grande jogada de mestre nos últimos anos. Muito bem, e uma bola fora? A bola fora, eu vou ter que citar um episódio dessa semana. Talvez a jogada mais ridícula que eu já vi na vida. Aconteceu no jogo de domingo, jogo Sunday Night Football, todo mundo assistindo, né? O jogo de horário nobre nos Estados Unidos. E você está enfrentando o time campeão, o atual campeão, New England Patriots, e você faz uma jogada como aquela que ficou tão comentada durante a semana nas redes sociais, um punt que não aconteceu, às vezes tem uma formação ilegal ali, uma coisa maluca, ninguém entendeu nada. Você não pode cometer esse tipo de absurdo, de amadeirismo, quando você vai enfrentar o maior de todos. E uma zebra, hein, Rodrigo? Uma zebra? É difícil falar de zebras quando você fala de uma liga tão impecável, mas eu diria que é a maneira como o comissário da NFL conduz algumas vezes os escândalos que acontecem. A gente sabe que teve caso de agressão às mulheres, caso de agressão aos filhos também, e às vezes parece que é tudo pouco transparente. Acho que o fã agradeceria mais se as coisas fossem mais límpidas, mais claras, por mais que tenha acontecido um crime, um erro, um pouco coisa do tipo, que isso fique explicitado, é que a gente não perca essa fé na liga como um todo. Uma aposta? A aposta não poderia ser outra. A aposta é que o futebol americano vai se consolidar absolutamente no Brasil e que vai levar muitos atletas ainda para a liga americana. O Cairo Santos é só o primeiro de muitos. Muito bem, quero agradecer então a participação no nosso programa dessa semana, falando um pouquinho aqui sobre o mundo do futebol americano, que vem crescendo significativamente de interesse aqui no Brasil, a participação do Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen, e que está distribuindo o livro Tire os Olhos da Bola, apresentando esse esporte para o mercado brasileiro também. Rodrigo, muito obrigado pela sua participação aqui no Negócio Esporte. Parabéns pela iniciativa e até uma próxima oportunidade. Sérgio, Caralca, muito obrigado a vocês que fazem um trabalho fundamental para a gente conhecer as novas dimensões do esporte. Obrigado pelo convite e estou absolutamente à disposição para participar sempre que vocês quiserem. Muito bem, depois desse bate-papo sobre o futebol americano que vem ganhando espaço aqui no Brasil, né? Com o Rodrigo Simonsen, fundador da editora Simonsen e que publicou o livro Tire os Olhos da Bola, tá na hora agora da nossa... Caixinha de Surpresas. Toda semana, um destaque da história do mercado esportivo. Bom, nesse clima do futebol americano, a caixinha de surpresas dessa semana mostra um comercial da temporada 2013 do torneio Touchdown, o primeiro campeonato nacional do esporte no Brasil. Vamos ouvir. Isso aí é um publicitário. Isso também é um publicitário. A diferença é que um é desinformado e não entende nada de esporte. Já o outro é atualizado e sabe que o futebol americano é um dos esportes que mais crescem no Brasil. Esse aí não tem nem noção de como funciona, mas mesmo assim tem o apoio de seu cliente. Já este sabe que hoje existem mais de 100 equipes praticando futebol americano no país, o colocando entre as 10 modalidades mais praticadas no Brasil. Viu? No país do futebol, nem sempre a bola é redonda. Torneio Touchdown. Brasileiros apaixonados por futebol americano. E
E depois da gente falar tanto hoje aqui sobre o crescimento do futebol americano em terras tupiniquins, a gente termina o programa dessa semana com a música Roar, da Katy Perry. A cantora se apresentou no intervalo do Super Bowl na nuca de um grande leão alegórico. A gente chega ao final do nosso programa dessa semana, o Negócio é Esporte, que teve a produção e a edição de João Guilherme Lacerda, numa realização da Startcom Comunicação. Eu convido você a ler a nossa coluna agora às quartas-feiras no Diário Lance. A gente volta aqui na Bradesco Esportes FM no próximo domingo, às 8 da manhã e às 10 da noite. A nossa reprise é no sábado, às 9 da manhã. Até lá e uma ótima semana. Fique aí com a Katy Perry e um pouquinho de Roar. Até a próxima! Bradesco.